segurança. Galera, estamos indo pra Brasília. A gente vai passar o Natal e o Réveillon lá com a minha família. Na verdade, a gente vai passar o Natal com a minha família e vou passar o Réveillon com a família da Bruna. E o Natal já é hoje, mano. Agora é 6:30 da tarde. Ou seja, daqui 5:30. Daqui 5:30 já é Natal. E eu tô quebrado, muito cansado. Eu vou ter que descansar, mano, desse time. Agora a gente vai pra casa da minha mãe. Vou ver se eu descanso um pouquinho lá. Nossa senhora! Vai cair o bagulho. Ai, não tá caindo. Foi montando, vou sair agora. A gente tem que comer, né? A gente não comeu nada hoje, nada. 6:30 da tarde, a gente não botou um biscoito na boca. Passando mal, velho. Só no meu filho. Aí você liga agora que falta 5 minutos para o avião pousar. O porto de Brasília é tão grande que a gente tem que pegar a pulsão quando desce do avião para chegar até lá. Notebook ali para trabalhar, porque a gente viaja, mas a gente não para de trabalhar. O YouTube não tira férias. Todo mundo tá tirando férias aqui. É porque eu sou sozinho, eu faço tudo sozinho. Não. Vou contratar uma equipe de escravos, uns 20 pelo menos, pra poder conseguir tirar umas férias. Trouxe duas malas e uma passou do limite de peso. Deu 24 quilos, mano. Preciso guardar a roupa inteira, ó. Não, tá nem olhando, tá nem entendendo o que eu tô falando. Você trouxe guardar a roupa inteira, não foi? Pois é. Beleza? Todo mundo gostou daquele vídeo, mano. Excelente, excelente. Paródia? Produção, tudo. É, não, aquele vídeo deu trabalho demais. Nega, dê um recado para todos que nos assistem nesse momento. Nossa! Consideração aí, foi linda, hein? Refazendo o caminho que eu sempre fazia. Que saudade dessas ruas retas aqui, ó. E lá em São Paulo parece rali. Lar do Cilar. Que Deus! Oh, meu Deus, que saudade! Deixa eu pegar as malas aqui, mano. Oi, saudade! Tamanho da mala da criança. Olha o tamanho da mala. Não, essa é a pequena. Essa é a pequena. Essa que só tem cueca e meia. Olha o tamanho da mala da criança, olha. Tem que ser de dois pra pegar. Tinha pra mim, vocês precisam de São Paulo. Oh, meu Deus, olha o que, é que a pessoa bota. É a recepção. Diga, Domingo, a recepção. Seu mundo tá meio escuro, hein, mãe? As imagens são mais claras. Que é isso aqui, ô? Só eu que mordo no meio das costas. É os carinhos, eu mordendo no meio das costas. É a minha voz. Posso sair do quê? Igual o seu. Que massa! Toda hora? Nossa! Você não professor de biologia. Eu tô me acostumando ainda. Ainda dói tua cabeça. Pra fazer farofa. Pra fazer farofa, você tira daqui e põe no prato. Eita, meleca do nariz. Ai, sai. Mecos. Agora eu vou desmaiar na aqui. Cama da mamãe. Pelo menos uma horinha. Até pegar a carona com meu pai, ir lá pra casa do meu avô. Pra... Natal. Natal. Tem que dormir um pouco, senão eu não aguento, não. Não, vai dormir, vai. Não aguento, não. Essa cama aqui é um monstro, hein. Olha isso aqui, velho. É 2 metros. Pronto, estamos indo agora. E estamos indo agora pra onde? Pro Natal, pô. Eu tô usando óculos agora, ó. Esse óculos que eu peguei, eu achei que foi o melhor que deu no meu rosto. Peguei ele ontem, nem mostrei pra vocês. Aí tô usando agora pra me acostumar. Dá um pouco de dor de cabeça até você se acostumar. O cara lá falou da ótica. Parece que o chão é mais fundo. Aí você fica com o pé assim, cavando. Antes de chegar no chão, você fica... Ontem eu fui no restaurante, tava com ele no rosto e tinha um degrau assim, ó. Mano, que capote que eu tomei. E aí? E aí, mano? Belezinha? Saudade. Como é que você tá, velho? Bom demais. Como é que tá lá o esquema? Tá bonito isso aqui, hein? O Natal dela é arroz. De quem? Da Carolina. Ah, é. Da minha irmã. Tem arroz? Você tem mais nada. É arroz. Mas não é verdade. Vou comer daqui a pouco porque eu comi lá no aeroporto e tô com fome agora. Vai. Mostra como é que se faz, vai. I'm going to go to the hospital.
Pouco vai ter amigo da onça. O amigo da onça é assim: vão ter vários presentes ali e a gente vai fazer um sorteio. E aí, na hora que sair os números, as pessoas vão pegando presentes. A pessoa que é o número 2 pode tomar o presente do número 1. Aí o número 3 pode pegar o presente do 2 e do 1. E assim sucessivamente. Vocês vão entender na hora que começar. É da onça mesmo, que eu nunca fico com o presente que eu quero. Sem falar. Contatos para contratação da banda na descrição. Bom, pessoal, vamos dar início agora. É, o amigo da onça, a tão esperada amigo da onça, né? Aqui, ó. Todo mundo ficou mal, mas eu me divido. Ninguém sabe o que tem aqui, ó. Eu vou separar aqui a numeração. Eu sou o número 1. Eu vou e pego esse aqui, ó. Eu fico com ele pra mim. Quem for o número 2 vai pegar um presente, pode tomar aquele que eu peguei, entendeu? Por isso que é da onça. Começou, hein? Começou. Um detalhe que eu tinha falado errado: você não pode abrir o presente. Vai querer trocar, não, Chile? Você pega, sacode, vê se você quer ficar com ele. Se você quiser, você pode trocar. Eu vou ficar com esse. É pesado. Visualiza e pega. Os maiores são os piores, hein? Vai ficar ou vai trocar, mano? Vai ficar? Babete qualquer. Nossa! Babete qualquer no bagulho. Nego Drama. Sou 20. Ninguém tá querendo trocar. A pessoa que tá pegando presente, sacudindo e tá ficando. Ninguém quer trocar, velho. Isso aqui que é bom. É. Troca. Isso aí foi na papelaria, R$2 isso aí, ó. Vai trocar? Tá tentando, né? Tome! Trocou. Achei foi bom. É, perdeu o presente. 20. 20 é o Lucas. Lucas, vai ficar ou vai trocar? Vou trocar. Vai trocar com quem? Eu quero a caixa preta lá. Com a Dayana? Quero. 21. Vai brincar ou vai trocar? Aqui, ó. Uai! Adiantou nada. Vai brincar ou vai trocar? Por que essa caixa é tão cobiçada, mano? Ninguém sabe o que tem dentro, todo mundo quer. Gente, qual é os presentes aí? Vamos aí. Eu acho que é chocolate. É, chocolate branco. É. Nossa, top! Aê. É o melhor presente. Ah, tá bom. Isso aqui? Como foi um? Só isso aqui? Nossa, que é isso? Mentira! Esse aqui foi sacanagem, hein? Olha isso aqui, bicho! Não, sério mesmo! Pegaram pesado esse ano, hein? Não, deve ter um pesado. Gente aqui, a família toda foi embora. Mudou o microfone e violão junto, já era. Vira a noite. Só a gente aqui, nós cinco.